Hoje, o Lions Clube de Lagoa Santa está na Casa de Idosos Nossa Vivendas, comemorando hoje o Dia do Idoso, e o Lions Clube veio prestar essa homenagem. Já cantamos, já conhecemos nossos amigos, já fotografamos, trouxemos 20 caixas de leite e fraldas descartáveis, e nós estamos aqui com a coordenadora de atividade, Cecília. Marcelo, o nosso primeiro damo. Maria Helena, nossa presidente. Jadir, nosso diretor social. A Guinéia, que está aqui servindo o lanchinho. Coordenadora de clube de mães. E Rose Figueiredo é... a jornalista. Meninos e meninas, muito obrigada por vocês estarem aqui hoje conosco, fazendo esse lanche. O dia é todo especial para vocês. Um beijo e parabéns lá os clubes de Lagoa Santa. Muito bem! E aqui está o nosso soldado, guardião da turma. Não é isso? Um beijo.